Eu sou a Ayla, sou estudante de Ciências Sociais aqui da UNB, sou militante do Juntos e meu primeiro voto vai para Luciana Genro, porque eu encontro mulher negra, bissexual, acredito que é preciso ocupar a política justamente para a gente conseguir combater esse conservadorismo e trazer os avanços para todas as pautas da juventude.